Uma empresa de grãos em de Caldas foi alvo da Operação Quem Viver Verá, deflagrada hoje de manhã em oito estados brasileiros. 73 mandatos foram cumpridos em Minas Gerais. Também foram cumpridos mandados em Goiás, São Paulo, Paraná, Bahia, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Tocantins, além do Distrito Federal. O objetivo da Receita Federal, Ministério Público de Minas Gerais e da Receita Estadual é desmantelar o esquema milionário de sonegação de tributos comandado por corretores de milho, soja e feijão. Nossa repórter Lúcia Ribeiro traz as informações para a gente. Vamos ver, balança. A operação batizada de Quem Viver Verá foi deflagrada em oito estados brasileiros. E investigou 109 alvos entre pessoas físicas e jurídicas com mandados de busca e apreensão, além de quebra de sigilo bancário. Ao todo, 73 mandados foram cumpridos em Minas Gerais, sendo duas cidades no noroeste do estado, em dois municípios no Alto Paranaíba e em uma cidade no sul de Minas. Em Poços de Caldas, o alvo foi uma empresa que atua no ramo de grãos. Segundo a assessoria de imprensa, nenhuma pessoa foi presa na cidade. Mas foram apreendidos documentos e uma grande quantia em dinheiro. Ainda segundo a Receita Estadual, o objetivo é combater a farra da nota fria no setor de grãos. Essa é a segunda fase de uma operação que teve início em 2017 no estado de Minas Gerais. O objetivo, segundo o Ministério Público Estadual é desmantelar um esquema milionário de sonegação de tributos comandado por corretores de milho, soja e feijão. Essa operação também é um desdobramento da Operação Séries, deflagrada em 2018. Na época, 487 produtores rurais de Minas Gerais e de outros 14 estados brasileiros foram intimados a depor. As investigações apontavam que eles estavam. Estavam envolvidos num esquema ilegal que movimentava por ano cerca de um bilhão de reais. Em notas frias. Além dos mandados de busca e apreensão, o Ministério Público Estadual e a Receita Estadual pretendem firmar novos acordos de delação que permitirão obter elementos que comprovem a participação ativa de produtores rurais, grandes indústrias e os próprios corretores de grãos no esquema ilegal de nota fria. Ainda segundo o Ministério Público Estadual, nesta operação o principal Alvo são os corretores de grãos. O número de prisões ainda não foi informado. Lúcia Ribeiro para o balanço geral.